joga pedra não, aquele jeito que você sabe. Primeiro vai quem joga, cara? Não, quem joga? Quem joga? Quem joga? Estamos começando aqui, aventureiro. Vamos ver o primeiro jogador aqui, é o Glauber, né? Já deu partida aqui. Glauber versus Gidel. Deixa eu colocar o nome aqui, Glauber. É Gidel, é? Gio ou Gil? Gidel. Com L no final. Gidel. Começamos aqui, amendoeiro. Então nós aqui. Vamos só analisar aqui como é as regras do torneio, que eu não sei ainda. Tá jogando o Glauber e o Gidel. Todos os dois são aqui da região. Todos dois da região, né? Vamos ver aqui. Eu estou numa posiçãozinha aqui um pouco meio, ó. Estranho aqui, mas vai dar pra gente ver mais ou menos. É, aqui é a primeira partida, são melhor de três, né? Melhor de três. Você aqui da região, né? Levanta aqui, levanta aqui. Fala aqui. Eu quero fazer umas perguntas pra você. Na frente. Eu vou falar assim por aqui. Quais as regras aqui do jogo? Por exemplo, última coberta perdida? A última coberta, se você cobrir a minha última bola, você pode ter as quatro na mesa, mas você ganha o jogo. Ganha o jogo, ganha a última bola perdida. Isso. Aquele secar, se você sentar de sinuca, e você for na tabela e secar, perde o jogo ou não? Não, não perde não, o jogo. Perde uma bola. Perde uma bola. É porque no outro torneio que a gente jogava lá... Isso, perde uma bola. Aí se você também... meter a sua última bola cegando, você perde a partida. Perde a partida. Perde a partida. Se você meter a última bola e o cara a bola cair fora. Não, você bota o bolão em cima da mesa e se o cara fechar o jogo, ele ganha. Ah, beleza. Show de bola. Que explicações do? Do Jean. Jean do Guarujá. Jean. Show de bola. Primeiro um aqui da região que tu já deixa pra lá. Não. Primeiro um é você. Fidel tá ali, tá jogando, jogando muito, vai. Tá com duas bolas na mesa. Eu vou ficar no sol, mas eu vou tentar. Grande jogada do Glauber. Pode fechar o jogo, hein? Ele pode fechar o jogo essa jogada aí. Jogada sensacional. Isso, não, acho que ele não pegou exatamente o que ele queria, não. Mas o jogo não tá bom pra ele ainda. Essa aqui é a primeira partida do torneio. É a primeira partida da dupla. É a primeira partida do torneio. Bela jogada. Tentou descolar o amarelo de Gidel. Mas vamos ver o que ele vai fazer agora. Oh. Ela vai ficar de bico, aventureiro. Olha só, de bico. Não vai dar, lei. Vai dar bico. Não, essa bola não cai. Não sei como é que tá a imagem aí, mas... acredito que... aqui, aventureiro, nós estamos na região de Quixadá. No mapa fala a Várzea da Onça, essa região aqui. Apesar que a Várzea da Onça é lá no asfalto, né? Mas diz que aqui na região, Várzea da Onça. Mas é Guarujá. Que jogada! Valeu, show de bola. Rapaz, merece até um fantasminha agora aí pro Gidel. Maidel, sensacional. Sensacional. É só um fantasminha que eu joguei pra ele aqui. Cadê? Tá
Agora vamos acertar o placar aqui, né? Cadê o placar? Tá aqui. Léo é o primeiro. Deus sabe o que faz, Deus sabe o que faz, mano. Gidel 1-0. O nego desse dois olha a luz. E brinca que fala que o Gidel tem um problema numa vista, tem uma visão, né? Ele só tem os dois olhos, mas só um funciona. É, mas não brinca não, mas o que funciona é o que ele mira. Não precisa fechar. É até melhor que ele não precisa fechar, né? O olho pra mirar. É, mirando direto. Tu tá vai ser o primeiro da região. Tu ainda vai ser. Você morreu com criança aposentada. Não, você morreu, não, pode falar. Que é isso, mano? Lembrando, Pedro, que tem várias outras mesas, né? São mais três mesas, são quatro mesas. Eu não sei se as outras mesas já são jogos do torneio, é? Também? Já é jogo do torneio, todas elas? Pô, aí o Eugênio tá jogando, tá não. Mas vamos lá. 1-0 aqui pro Gidel. Lembrando que é melhor de três, hein? Se o Gidel bater essa, acabou o jogo. Eu acho que não foi muito isso que ele queria, não. Essa jogada aí, se ele jogasse por uma diferença, ele teria soltado outra bola dele. Vamos aqui para os nossos apoiadores, né? BH Betts, Rei do Betts. Olha só, duas de uma vez aí. Olha o Gidel aí, ó. Gidel pegando duas de uma vez. Se não levantar isso aqui, ó, vai rasgar e vai cair o outro lado. Rasgou. Mas tem que dar um nó, é só dar um nó assim. Mas o vento. O problema é o vento. Sem dar um nó assim na lona, e amarra o bicho levanta. Olha que jogada, olha que jogada. Ele rasgou aí, entendeu? Em cima. É, tá indo o nosso amigo Mundola. Lembrando, aventureiro, que dia 23 e 24 do próximo mês. Nós vamos estar lá em Itapiúna. Show de bola. Torneio valendo R$6.000. Vamos lá dar uma focinha aqui. Pode falar. Só convidando a todos que o grande torneio aqui, nosso amigo Camelo, já começou, o negócio organizado, todo mundo junto aqui, a parceria de todos nós aqui em Quixadá. E convidando para o dia 24 de outubro, um torneio de R$5.000 em Itapiúna, premiação garantida. Todo jogador até 9h30 da manhã vai ter aquele lanche inteiramente no 0800. Eu vou estar no dia 23. Quem vai estar lá é o meu amigo aventureiro no dia 23, fazendo toda a cobertura. Vamos lá, Itapiúna. R$5.000. É show. Começa dia 23, só sai dia 24. Mas vamos ver que o jogo aqui tá bonito. Tem hora que eu me atrapalho, o cara bola aqui é a preta, né? Isso. O cara vai. Eita, jogou pra acabar o jogo. Aí agora vamos ver a jogada aqui do Gidel. Se o Gidel matar essa bola, acabou o jogo. Se o Gidel matar, acabou o jogo. Se ele passar, ele perde o jogo. Passou. Vamos ver a sorte dele. Se o Glauber ganhar, tem outra partida.
Vamos ver, ele vai conseguir rodar? Vamos ver se ele vai rodar. Rodou. Pegou de frente. Sensacional. É. Vamos pra melhor, vamos pra melhor. Empatou. Show de bola. Sensacional. Deixa seu like aí, aventura. Deixa seu like. Compartilha com seus amigos. Jogo tá 1-1. Jogo tá 1-1. Vamos ver quem sai agora. Jogou a moeda. Saiu, Gidel ganhou na moeda. Essa agora é a decisão, Ventura. Já estamos 1-1 no placar. Gidel, Glauber Gidel. Gidel. Vamos se falar assim, é o que vai jogar agora. Ele vai deixar aí só escora. E cegou. Cegou. Não mexeu. Quando cega, Ventura, que não tocou na bola, pra quem não é familiarizado, mas é bom a gente explicar. No jogo de 4x4, considerado 9 bolas, por exemplo, perde a bola. O outro jogador tira a bola que ele quiser. Escolhe a bola e tira. Dá uma licencinha, Glauber. Show. Obrigado. Nós estamos aqui, viemos, chegamos cedo, saímos de Guanabuiú, beleza, gente? E viemos pra cá, vamos fazer a cobertura. Quer participar, ajudar? Pix tá aí do lado, lado esquerdo. Também é o WhatsApp, quer conversar, quer mandar alguma mensagem? Depois, ele agora tá desativado. E vamos partindo pro jogo. Olha aí o Gidel jogando. Olha o que ele fez. E muito animado. Oh, Glauber deu uma jogada agora que não foi sensacional. Vamos ver o Gidel. Ele tem condições de fechar o jogo. O Gidel pode acabar agora. Vamos ver, partiu o primeiro aqui. Não, eu acho que não era exatamente essa jogada certa. Mas ele partiu! Deu, Gidel! Sensacional! Mas aí foi uma bruxaria. Mereceu até uma bruxaria. É exatamente uma bruxaria aí, Gidel. Show de bola. E é isso aí, vamos pra Jasque Aventuras, família sobre rodas.